Your Excellency, Mr. President of the Portuguese Republic, Parabéns. Uh, we are very happy that you receive us today. It is a, a great honor and a great privilege for the AVA group. The AVA is the Association of Women Ambassadors here in Lisbon. Uh, of which have been uh, elected president. And uh, it is not just any group, it's a truly international group with representatives from all five continents. And that's why uh, we think it's an honor that you receive us so early after your installation as president. So we consider it to be really a privilege. Uh, because uh, women are important. You can count on women. Uh, women's rights are human rights, but uh, women's contributions are very important in all sectors of society. So, igualdad de género un buen negocio. We can contribute in all sectors. And I am sure that we can count on you helping us, maybe protecting us. And uh, we are looking forward so much to your presidency, because I'm sure that you will contribute also in our field. And I see that it's not only uh, Ava, but it's also many other representatives from the ministries here and from the Portuguese communities. So of course, we want to collaborate with all of you, and we are very happy and proud to be here. So thank you very much.) <coughs> Senhora Secretária de Estado dos Negócios Estrangeiros e da Cooperação, Senhoras Deputadas, Senhora Secretária-Geral do Ministério dos Negócios Estrangeiros, Senhora Embaixadora, Coordenadora do Grupo das Embaixadoras Acreditadas em Portugal, Senhoras Embaixadoras, muito obrigado, Senhora Embaixadora e querida amiga, pelas suas palavras. Alguns dias, logo após a minha tomada de posse como Presidente da República, na sessão de cumprimentos do Corpo Diplomático, comprometi-me a encontrar-me com regularidade com os grupos de embaixadores acreditados em Portugal. Saibam que me satisfaz particularmente que o primeiro encontro se dê com o conjunto de embaixadoras acreditadas em Portugal. E digo isto porque, como todos as presentes sabem, eu sou um presidente sensível à causa que vos une. O que, de uma forma abusiva, poderia ser chamado, mas não ouso ir tão longe um presidente feminista. Antes do mais, sou sensível à causa que vos une, uma vez que a igualdade de género está e sempre esteve no topo das minhas preocupações. E não podia ser de outra maneira. Jurei sobre uma Constituição que tem no princípio da igualdade um dos seus pilares fundamentais, que assume como uma das principais tarefas do Estado a promoção da igualdade entre homens e mulheres, ou seja, o princípio da não discriminação baseada no sexo, no acesso a cargos políticos. E aliás, nas palavras que disse na Assembleia da República, fiz uma menção expressa ao apoio à luta contra a discriminação da mulher. Também porque sou presidente de um país que tem estado na linha da frente no que toca à defesa dos direitos das mulheres em todos os fóruns internacionais. Os direitos das mulheres são assuntos de direitos humanos e estas são matérias que preocupam Portugal e que preocupam. Veja aliás aqui, nas senhoras deputadas, políticas que na sua vida ativa sempre lutaram por esta causa. Pela defesa dos direitos das mulheres. Eu não creio que seja preciso ser um presidente mulher para se preocupar com os direitos das mulheres. Os direitos das mulheres não podem ser apenas uma preocupação feminina, mas sim uma preocupação de todos, homens e mulheres. E muitos homens têm, à sua maneira, desenvolvido políticas favoráveis e inclusivas no domínio do género, quer na Europa, quer nas Américas, quer em África, quer na Ásia. As embaixadoras que tenho hoje diante de mim, são muitas, felizmente, e penso que vão ser enriquecidas brevemente por mais uma senhora embaixadora, oriundas de diferentes países, de quatro cantos do mundo, com diferentes religiões. Imprimem um cunho feminino no desempenho de uma das funções mais nobres na defesa dos Estados, com profissionalismo, com competência e com brilho. Isto significa muito. Significa que tiveram uma formação em igualdade de circunstâncias. Significa que escolheram a diplomacia em igualdade de circunstâncias. Significa que passaram por processos de seleção em igualdade de circunstâncias. As mulheres na diplomacia são sinónimo de igualdade de circunstâncias. É com orgulho que tenho na minha equipa de assessoria diplomática total paridade de género. E já agora vos digo que a nova secretária do Conselho de Estado. É uma senhora como é a responsável em matéria de segurança nacional. Igualdade de género é uma forma de estar. Não basta apregoar, não basta construir um quadro legislativo. É preciso concretizar a igualdade de género no nosso dia a dia. É preciso sentir que é importante. A educação das jovens, o empowerment, o reforço do poder das mulheres nas sociedades, não são, como dizia Madeleine Albright, soft issues. São hard issues, que muitas vezes podem fazer a diferença entre a pobreza e a riqueza, entre radicalismo e moderação, e até entre guerra e paz. Por isso, quero aqui evocar uma jovem muito corajosa que, colocando a sua vida em risco, percebeu que deveria defender o acesso das meninas à educação. One child, one teacher, one book and one pen can change the world, disse Malala com apenas 16 anos. É na educação que reside a pedra de toque. Do desenvolvimento das sociedades mais justas e onde ser mulher não é sinónimo de menores oportunidades. Ora, sem educação não há reforço do poder das mulheres. Sem educação não há igualdade de circunstâncias. Sem educação não há mulheres diplomatas. Sem educação não há uma distribuição de poder equitativa entre homens e mulheres. E assim termino como comecei, dizendo-vos que sou, por dever moral e por sentimento, de algum modo. Quase um presidente feminista. O meu primeiro encontro com grupos de embaixadores é com o grupo das embaixadoras e não podia ser de outra maneira. Agradeço a vossa presença, desejo-vos a todas sucesso nas vossas funções em Portugal. Muito obrigado.